Vai lá, valendo, hein? 15 minutos agora, hein? Você vai, André? Morto. Caralho. Vem, Ben 10, vem. Vem. Ah, morreu? Morreu já, bicho. Ah, agora eu morri. Ah. Sai, fora. Pegou, hein? Ah, aonde? Tava lá, tava atrás do negócio lá. Eu peguei já. Pegou? Peguei. Morto! Cara. Falou. Ô Pedro, vem. Morri. Tá confirmado. Morto. Morreu, hein, Léo? Falou, Marco, desculpa. Não tem gente aqui. Vou pra cima nessa porra logo. Morri. Ai, morri, morto.